E manos, tranquilos? Eu sou Naquele aqui com mais um vídeo pra vocês. Hoje estou aqui trazendo as últimas notícias desse canal, dessa informação, e que hoje talvez o futuro de uma nova plataforma aí, que muita gente hoje olha assim e fala assim: cara, eu tenho minha empresa, eu tenho aquilo, eu tenho isso, do que eu posso fazer? O que vai ser meu futuro? Do que eu vou fazer dessa empresa? Calma, que hoje aqui eu vou apresentar fatos pra vocês de tudo o que é sendo feito para vocês. Eu vou dar aqui as minhas opiniões, que ainda a plataforma do futuro ainda é incerta. Então calma, que tudo pode ser resolvido ainda, e talvez até na base da conversa. Então, já volto, família. É isso. Bom, aí você me fala: cara, qual plataforma que está sendo fechando? Estou meio desligado. Para você aí, amigo, que está se perguntando, né? Que fala assim: mano, o que está acontecendo? Bom, família, o que está acontecendo de hoje em dia é que exatamente nesse exato momento está acontecendo uma coisa, uma tragédia, digamos assim, né? Porque, meus manos, o que você está pensando é real. A Starlink aí foi bloqueada. O que seja outra empresa que não sendo relacionada aí ao nosso Twitter. Não vou entrar em batalha de política aqui e falar assim: nossa, mas esse cara aqui, ele deveria fazer isso mesmo. E que eu não sei o que, meu Deus do céu. Não vou defender ninguém aqui, tá? Apenas o meu direito aqui de falar, ok? Então vamos lá. Família, aqui sabemos que todo mundo aqui tem o seu direito de falar. Então eu vou dar minha própria opinião aqui e falar do que eu acho, do que deveria ter ser feito. Bom, meus manos, eu acho que deveria aqui ser feito aqui era assim conversar e saber sobre a mais. Sabemos que hoje em dia o nosso país, ele está num país democrata, e sabemos aí que o nosso país talvez até se torne Cuba, né? Digamos assim, né? Pela decisão que pode ocorrer até hoje, ou não sabemos quando. Bom, aqui temos provas, né? E vamos apontar aqui o primeiro defendo. O primeiro defendimento aqui. Você vai me falar sobre as dívidas. Exatamente, as dívidas. Você, meu caro gafanhoto, você fala assim: tá, mas realmente o cara pode estar certo, pois ele tá falando sobre o tanto de dívida que ele tem. E eu concordo com você. Cara, um dinheiro assim, bastante pago, ainda mais com o nosso país aí, com que cada dia até um centavo simples pode fazer falta com alguma pessoa. Sabemos aí que teve cortes aí no INSS em cerca de 7,5 bilhões de reais, o que o Bolsa Família também pode ser cortado. Exatamente, meus amigos, o Bolsa Família aí pode ser cortado e até o 2025. Não sabemos ainda se o aposentadoria vai ser cortado para algumas pessoas, mesmo aí tendo suas datas completas, ok? Bom, agora, já que temos dados estatísticos aqui, vou dizer o que eu acho, ok? Bom, o que eu acho aqui é que o país, ele está passando de uma grande transformação, que a gente não sabe o futuro desse país. A gente não sabe do dia da manhã, do dia de hoje, do que pode acontecer, do que vai acontecer. E, meus manos, o que eu falo é para cada um: cara, sinceramente, calma, sabe? Tipo, eu acho que ainda pode ser resolvido sim. Eu acho que tem muitas coisas aí que podem ser baseadas, e a pessoa pode estar conversando, ela pode pagar, e a pessoa pode consertar tudo isso. Agora, uma coisa assim que eu falo aqui em sã consciência era bloquear outras empresas, sabe? Tem muita hoje em dia que as pessoas falam assim: cara, eu vivo disso. Não só viver disso, mas sim de como o seu próprio trabalho, da sua própria vida, do que você construiu, do que você fez, daquilo de tudo que você cometeu, no caso, dentro de uma plataforma que talvez aquilo era a sua vida. Sabemos que hoje muitas empresas aí que têm o Twitter, né? Eu não vou dar muitos exemplos, mas aqui que meu foco é mais é dar para vocês o consentimento daquilo que poderia ser consertado. Bom, se de forma rígida com o mundo, não vai adiantar nada, assim como foi na Primeira e Segunda Guerra. As pessoas queriam, no caso, conquistar de forma rígida e ter uma resistência. Sabemos que temos a resistência pacífica e não pacífica. O que disso foi representado para cada um de nós? A daquilo que foi exemplificado dentro da nossa humanidade, a daquilo que lutamos dentro do nosso próprio direito e daquilo que devemos fazer ou até mesmo conquistamos. Ou seja,
Você vai me perguntar, mas do que você exatamente está falando? É daquilo que construímos, da nossa história, da nossa vida. Vale a pena entrar em um momento assim que você vai abranger e tentar transformar de tudo num país de bloqueio, em que quase todas as pessoas vão olhar para o seu país e criticar. É desta forma que você deve agir entre o mundo? É claro que não, mas não vou julgar e nem falar que do que é feito, do que é exato, até mesmo eu, um ser humano que está apenas na terceira série. Bom, o que exatamente eu queria representar para cada um é de que falar do que realmente deveria ser feito. Vale a pena tudo isso do que está ocorrendo, que você exatamente do que você está fazendo? O que você age de uma forma assim? Não que seja ingrata, mas sim daquilo que você tem que fazer. Mas eu falo assim, mas do que exatamente eu tenho que fazer? Hoje em dia, sabemos que a base de bombas e conversas entre um e a outra, é melhor você conversar e tentar falar assim: olha, cara, eu sei que você está devendo uma dívida, eu queria perguntar se você podia fazer isso ou isso. Não precisamos agir de forma rígida, falar assim: cara, você é obrigado por causa disso e disso. Isso não funcionou nem na Primeira e nem na Segunda Guerra. Sabemos aí que o Hitler, né, o nosso queridíssimo, ele foi, né, digamos que assim, exilado, né, porque do cara foi esmagado aí, né, do tanto que eu tava falando um negócio ali errado, família. E sabemos disso, família, porque disso já aconteceu no nosso país. Então, o que eu faço a pergunta aqui para cada um de vocês: vale a pena? Realmente vale a pena entrar em uma nova guerra? Não basta a gente ter outros países aí entrando em disputa, a gente vê o nosso próprio país caindo nessa disputa? Eu acho que não vai valer a pena. Sabemos aí que o nosso queridíssimo, né? E de outra coisa, vale a pena pagar pelo nosso sangue? De novo e de novo? A gente pagar daquilo que a gente já cometeu, que a gente já buscou? Vale de tudo aquilo a gente pagar do nosso sofrimento, acordar logo de manhã? Daquilo apenas para trazer um pleno conhecimento, não que seja apenas o conhecimento, mas como você trabalha e demonstra daquilo que você quer o futuro dos seus filhos. Agora você vai me perguntar: tá, mas como você entra na fase de trabalho entre um partido político? O que eu falo aqui é que não vale a pena a gente ficar entre um lado e o outro apenas para discutir a uma plena rede social, que de hoje em dia vale a pena de tudo. A gente tem que olhar a verdade do povo e daquilo que são opiniões, se realmente disso vai valer a pena. Bom, o que é melhor? Uma parte do seu dinheiro ou a parte pela fama para você conquistar um Brasil populoso? Se você tem um Brasil populoso e não criticado, imagina o quantas pessoas podem vir no seu país e até mesmo pagar. Imaginamos gringos vindo para cá e pagando com seu próprio dinheiro, aumentando a nossa taxalidade, aumentando o nosso dinheiro, digamos assim, né, aumentando a nossa fama. Bom, é fácil falar, mas vale a pena? De tudo do que as pessoas realmente falam disso e falam daquilo, sabemos que hoje em dia a gente passou por muitas coisas, e ficar apenas no não e sim e não, não vai adiantar em nada. Se quer mudar alguma coisa, que até mesmo mude, mas não precisa rigorosamente destruir um futuro que a gente construiu e tornar daquilo de novo. Bom, sabemos que nós mesmos às vezes até decidimos tomar uma decisão errada, mas temos daquilo que podemos fazer de novo e tentar consertar. E vale a pena eu perguntar de novo: vale a pena você tirar uma boa parte? Vamos supor que você tem 50 reais e você perde esses 50 reais, mas fora disso, você entra em parte do político em aceitar daquilo e demonstrar de forma grata do que você pode fazer para uma pessoa. Ou mesmo você demonstrar para aquela pessoa que você é gentil, que você não é uma pessoa assim tão rude
como as outras pessoas pensam. Então, agir de forma rígida nunca valeu a pena. E que sabemos disso de várias épocas. Bom, agora, de tudo aquilo que eu comentei sobre vocês, realmente, você mesmo sabe que disso não vai valer a pena. E muitas pessoas hoje em dia olham para si e falam: cara, eu tenho minha família, eu tenho pessoas legais entre mim, e você mesmo sabe que se você abandonar vamos dizer que uma parte da sua vida, ou uma parte de uma conexão, você pode perder várias coisas. Então, se tornar algo fechado significa que você fecha as outras coisas. Sacrifícios são necessários, mas nem todos precisam ser adaptados pela própria humano. Temos coisas hoje em dia que, pra citar, que a gente pode falar 1 bilhão de vezes, que a voz do povo pode ser até maior, mas coisas precisam ser necessariamente colocadas e feitas. Mas eu acho que nem tudo daquilo que pode ser aberto para nós deve ser colocado em mesa, no caso. Então, o fechamento do Twitter está na mão deles e a gente pode apenas esperar. E que, meus manos, se acontecer isso, não vale a pena a gente gastar nosso tempo em pensar, porque se a nossa vida é passageira, a gente tem que voltar, né? De acordar para a vida e fazer daquilo que é preciso entre nós. E não cometer os mesmos erros que as pessoas podem cometer. Humanos cometem erro, mas daquilo que pode ser consertado também. Não é que você fez algo que você necessariamente não possa consertar isso. O humano pode ter a sua desculpa, o seu perdão e demonstrar daquilo que realmente você fez de errado. Bom, eu não vou entrar em muitas partes para falar de mim, que outras pessoas podem até me julgar nesse vídeo e falar assim: cara, você não sabe de nada. Beleza, cara, eu só ponho supostamente aqui, eu só tô supondo a minha ênfase de que nem tudo do que cometemos pode ser colocado diversificamente em nossa vida. Mas sim, da parte de como somos, de quem devemos ser. A forma de que como agimos pode mudar o mundo, pode mudar várias pessoas de hoje em dia. Basta você aí a se perguntar a si mesmo se daquilo que você comete ou faz vale a pena para você mesmo. Bom, eu sou uma pessoa assim, não que seja tão dedicada assim, mas eu acredito que pode se mudar o mundo, sabe? E é não apenas com só palavras, mas sim de uma forma de viver. Bom, meus manos, eu vou chegar no final, eu tenho que sair agora. E eu não quero criticar ninguém, se você viu até esse vídeo até o final. Eu pus minha opinião aqui, eu sei que minha opinião não vale de nada de hoje em dia. E é igual falei, adaptações são necessárias para o nosso corpo, são necessárias para aquilo que seja dado certo. Mas se algo acontece, aceite. Se vamos ser criticados, aceite. Sabemos que o mundo vai acabar e o anticristo tá crescendo hoje em dia. Vocês sabem disso, eu sei. E meus manos, vivam por si mesmo. Eu confio que tudo possa ser feito e renovado. E de que coisas possam ser abrangentes para nós. De uma forma clara e até mesmo objetiva para a nossa vida. É isso. Valeu e obrigado por assistir até o final.
Eu agradeço de coração. Até que você veio aqui até o final. Muito obrigado. Eu não quero expor a vida de ninguém, nem falar mal de ninguém. Eu só achei necessário a falar que há consequências de que vamos nos tornar, né? E falar daquilo que pessoas vão olhar assim e falar, mano, cara, vale a pena? Não, não vale a pena, velho. Por causa de tantas críticas que vamos tomar, né? Sabemos que os ingleses não gostam muito da gente. E não vou falar daquelas pessoas que, né? Enfim. Muito obrigado por tudo. Valeu. Falou. E até mais. Não interprete comigo como se eu estivesse julgando o governo. Mas do que pode ser mudado e que pode se tornar uma paz desse mundo. É uma coisa que tão fácil de enxergar. Que o humano ele olha assim e fala, cara, isso não é difícil. Não é uma coisa difícil de você olhar e falar, cara. É a verdade, cara. É simplesmente só a verdade.